E aí galera, beleza? Aqui é o Will do canal Jack Game e hoje trazendo para vocês mais um teste sem utilizar a placa de vídeo. Utilizando aí o vídeo integrado do Pentium G4560 ou Intel HD Graphics 610. Tentamos rodar o game em Minecraft em Full HD, creio eu, que deve pegar a resolução do Windows. E utilizando o preset gráfico ali no Fancy. Fancy deve ser o alto aí porque não é o Fast que é o baixo. Eu não entendo muito de configuração de Minecraft, gente. Esse teste é feito com um amigo aí do canal, Paisando God. Ele pediu o teste trazendo para ele agora. Então, bora lá pro teste, pessoal. Bom, galera, eu vou estar aqui mostrando as configurações gráficas para vocês. A gente está rodando com o gráfico ali no Fancy, que é o alto, o baixo é Fast. Distância ali de renderização 12 chunks, que deve ser 12 quadrados. E as opções gráficas aqui, partículas ligadas, nuvens no Fancy também, full screen, VSync desligado. E é isso aí. Eu não estou muito familiarizado com as configurações do Minecraft. 50 anos sem jogar o jogo dá nisso. Bom galera, estamos aqui rodando o game. Oh, o game roda em OpenGL, não é em DirectX, que legal. Bom galera, estamos aqui rodando o game, a gente consegue manter uma taxa de quadros excelente aí, rodando acima dos 60 FPS, fica ali na casa dos 60 a 70. Eu demorei uns 3 dias ali para lembrar como é que fazia picareta, pá, machado e derivados. O game está consumindo bem pouca memória de vídeo, ele usando apenas 200, 300 MB ali de VRAM. E o consumo de memória RAM fica na casa dos 4 GB e 100, então deve dar para jogar numa boa aí com 4 GB sem maiores problemas. Bom, mas esse terreno que eu nasci aqui só tem montanha e ravina só, não tem quase nada para minerar, caramba. Opa, achamos um buraco aqui, talvez tenha pedra, se a gente achar pedra... Já dá pra fazer umas ferramentas melhor aí, gente. Opa, tem pedra aqui. Vamos minerar pedra. Durante a aguaceira ali a gente fica com um frame um pouco reduzido na casa dos 49 FPS, mas mesmo assim dá uma taxa de quadros muito boa para estar jogando game. Aí ó, fiz upgrade para tudo de pedra, espada de pedra, picareta de pedra, machado de pedra, tocha de pedra, não, tocha é de carvão mesmo. Olha, tem até ouro aqui, pena que a gente não tem nada para minerar esse ouro, acho que precisa de picareta de ferro. Faz muito tempo que eu não jogo, gente. Esse jogo é muito bom. Joguei muito tempo atrás, no passado. Já tô enferrujado, já não lembro mais que minério o que. Eu tenho medo de eu bater no ouro ali e quebrar. Olha, mas tem muito carvão aqui. Vai dar pra abrir uma fábrica de tocha. Eu vou fazer mais tocha que tudo. Olha, já achamos ferro também. Essa caverna tá tem tudo aqui, hein? Depois de jogar sério, eu já construí uma casa aqui do lado já e já fazia forja, já tinha ferro, carvão, ouro, já tinha de tudo, já tava equipando bem. É, galera, infelizmente ficou a noite e a noite traz muitos perigos. Um deles são os Creepers. Os Creepers estão atrás da gente. A gente vai tentar lutar bravamente com essa espada de pedra, mas não está sendo muito efetivo. Nossa senhora, um explodiu, jogou o outro ali. O outro não quer morrer. Aê, matamos, ganhamos até um arquivo. Monster Hunter, ó, Monster Hunter World. E o Monster Hunter tá morrendo para as aranhas aqui. As aranhas estão me solando.
Olha, elas vêm até por dentro do rio, mano. É um bicho do demônio mesmo. Tentar matar ela na água aqui. Jura que se vinha outra, eu não vou conseguir dar espadada nas duas ao mesmo tempo. Eu não sei que essa barrinha que tá aparecendo ali da espada quando eu tô dando golpe. Tem cooldown na espadada agora, será? Ou tem como carregar? Faz tanto tempo que eu não jogo que eu nem sei mais como é que tá a mecânica do jogo. Nossa senhora, 2 de HP e juntou as duas agora. Tá difícil lutar com as duas ao mesmo tempo. Nossa senhora, qualquer golpe pode ser fatal. Ai, diabo, chega perto não. Oi, oi. Me acertou 1 de HP. Nossa, aí, matei uma. Agora sim, só ficou você. Agora vai ser fácil, você vai morrer. Vai. Ah. Vamos para os resultados dos nossos testes, né, pessoal? Bom, galera, esse então foi nosso teste de Minecraft. Vou colocar aqui os resultados que a gente tivemos. Não vou baixar a resolução, porque já rodou bem em Full HD. E acho que o Minecraft pega a resolução do Windows. Então, como o Windows estava em Full HD, esse teste foi em Full HD também. Utilizamos ali o preset gráfico no Fancy, que é o alto. O Fast seria o rápido, ele seria o baixo do jogo. E tivemos um excelente taste quase rodando de 49 a 90 FPS. 49 foi aquela parte que a gente estava na água ali, acabou pesando mais por conta da própria água. E fora da água a gente rodava na casa dos 60, 70 FPS, um desempenho muito bom mesmo. Com um computador sem placa de vídeo, utilizando apenas o vídeo integrado. Bom, pessoal, assim então foram nossos testes aí no Minecraft, utilizando o vídeo integrado Pentium G4560. Espero que vocês tenham gostado. Se você tiver algum tipo de teste que a gente faça aí sem placa de vídeo nessa configuração, deixe nos comentários, eu vou trazer os games que forem mais pedidos. Se você gostou desse vídeo, deixe seu joinha, deixe seu like, comente o que vocês acharam, que isso ajuda muito o nosso canal a trazer cada vez mais testes para vocês. Se você tá gostando do nosso canal e não é inscrito nosso, faz um favor pra gente, se inscreve no nosso canal. Valeu todo mundo que assistiu, falou, tchau, tchau, e até o próximo vídeo. Valeu, galera, falou, tchau, tchau.